O plenário aprova projeto de lei que beneficia mulheres vítimas de violência doméstica. E o repórter Tiago Ramos traz as últimas informações sobre a reforma da Previdência. Canadá, Chile, Itália. A Comissão Especial da Reforma da Previdência faz seminário para ver como é a aposentadoria em outros países. E esta edição destaca também. PEC que eleva rodeios e vaquejadas à condição de patrimônio imaterial volta a ser debatida em audiência pública. Deputados aprovam proposta que obriga motoristas de transporte coletivo a passar por curso de proteção ao ciclista. Boa noite. Em Brasília, 8 e 8. O Jornal da Câmara começa agora. O plenário da Câmara aprovou nesta terça-feira um projeto de lei que beneficia mulheres vítimas de violência doméstica. Os deputados também aprovaram urgência para algumas propostas. Isso permite que sejam votadas diretamente no plenário, sem passar pelas comissões da Casa. No mês em que se comemora o Dia Internacional da Mulher, o plenário da Câmara aprovou um projeto de lei que permite às mulheres vítimas de violência fazer exames periciais com prioridade. A mulher vítima de violência primeiro chega e fica exposta. Segundo, se demoram 5 horas, 6 horas, 24 horas, essa prova é perdida e o juiz não consegue fazer o trabalho dele e condenar aquele marido agressor, aquele pai agressor, aquele namorado agressor, aquele homem que agride a mulher dentro de casa, dentro do sossego do seu lar. E por essa razão, eu acabei apresentando esse projeto de lei que prevê exatamente isso: celeridade no processo. Foi aprovada a urgência para o projeto que cria o regime de recuperação fiscal dos estados. A proposta estabelece moratória da dívida por três anos, em troca de medidas de ajuste fiscal, como privatização de empresas e proibição de realizar concurso público e reajustar salários de servidores. Vamos votar a favor, vamos inaugurar esse debate. Há muitas sugestões que hão de aperfeiçoar o projeto, mas não podemos fugir à nossa responsabilidade de votar um projeto, uma lei de recuperação fiscal dos entes federados brasileiros. Essa proposta é draconiana. Aqui está se dando um aval generalizado para a privatização absoluta de todos os bens públicos dos estados, como se fez criminosamente com a SEDAE. No Rio de Janeiro. Também foi aprovada a urgência para a proposta que convalida a concessão de incentivos fiscais pelos estados sem o aval do CONFAS, o Conselho Nacional de Política Fazendária. Os incentivos foram feitos com o objetivo de atrair investimentos. Ficaram conhecidos como guerra fiscal entre os estados e são questionados na justiça. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, lembrou que o Supremo Tribunal Federal está para julgar o assunto e que ele se comprometeu a votar a matéria na Câmara ainda este mês. É claro que uma questão federativa como essa nós temos que dialogar. Não se trata de prejudicar Estado A ou Estado B. E esse é o compromisso da minoria de ajudar. Na busca de uma solução que envolva todos os Estados. Entendemos que essa discussão deveria ser no âmbito da reforma tributária. E no momento que os Estados vivem um momento muito difícil, seria de extrema é, mau gosto novamente onerar os Estados com essa, incentivando a guerra fiscal. E a gente vai direto para o Salão Verde da Câmara, falar ao vivo com a repórter Carol Siqueira, que tem outras informações. Carol, boa noite. O que mais os deputados votaram nessa terça-feira? Boa noite, Marcelo. O plenário deu regime de urgência, a essa tramitação acelerada, para outras duas propostas. Uma delas prevê a suspensão da carteira de habilitação do motorista flagrado em crime de contrabando. A outra aprova um acordo assinado entre Brasil e Peru para cooperação econômica. E o plenário da Câmara volta daqui a pouco, às 9 horas, para realizar uma vigília, uma sessão solene para discutir a reforma da Previdência. A previsão é que os trabalhos se estendam pela madrugada. Marcelo. Obrigado, Carol. A reforma da previdência é um tema frequente em diferentes países do mundo. Ou seja, o Brasil não está sozinho neste debate. A questão é ponderar as diferentes alternativas que cada país encontrou, e foi com esse objetivo que a comissão especial que analisa a reforma promoveu um seminário nesta terça-feira. O Chile tem um modelo diferente do brasileiro. Lá, cada um contribui para uma conta própria. Em 2008, o modelo teve que ser revisto. 60% dos chilenos não conseguiram contribuir pelo tempo mínimo de 20 anos. O sistema de capitalização individual estava ou apresentava problemas sérios no tocante a oferecer taxas de substituição suficientes e de cobertura suficiente para aqueles grupos como as mulheres, os trabalhadores autônomos ou independentes, jovens, em especial aqueles trabalhadores de ingresso ou de renda baixa. O Canadá tem o um modelo mais antigo, com três níveis: um básico que é público, um intermediário que é privado, com participação das empresas e dos empregados, e um terceiro nível particular, que é a poupança. Lá, a preocupação é com o gasto com o idoso, que se não tiver uma boa aposentadoria Recorre a outros serviços públicos. Quanto menos dinheiro as pessoas têm, quando elas estão mais velhas, será maior o custo para elas tomarem conta da saúde deles. A Itália passou por uma série de mudanças na Previdência. Por isso, os erros de lá podem servir como exemplo. Um deles é o custo político da reforma, principalmente na regra de transição. O legislador considerou politicamente pouco conveniente intervir sobre as gerações mais numerosas e mais interessadas com uma aposentadoria, limitando assim o efeito de redução de custos. É evidente, porém, que a eficácia de qualquer reforma de aposentadoria depende mais das regras transitórias do que do regime definitivo. A regra de transição dos italianos. Os custos permanentes dos canadenses, o tempo mínimo de contribuição dos chilenos, elementos de um debate também brasileiro. Os depoimentos trazidos nessa tarde por representantes de outros países mostram que o caminho escolhido pelo governo federal brasileiro está inteiramente equivocado. Nós estamos caminhando na contramão daquilo que deu certo em outros países, como mostraram seus representantes aqui hoje. O governo discorda a conta não fecha. Isso a oposição está cega, mas os conferencistas internacionais estão apontando. O fator principal é menos gente nascendo, muito mais gente vivendo e o nosso fenômeno, e o nosso sistema de solidariedade, de repartição quem trabalha agora está pagando para o aposentado de agora. Amanhã vai ter menos gente, mas muito aposentado. As experiências internacionais ajudam a gente a construir um quadro com os nossos próprios problemas. E aos poucos vai se formando a massa crítica necessária para encontrar também as nossas soluções. Outra peça desse quebra-cabeça chegou hoje à Câmara dos Deputados: o cálculo atuarial. Essa é a conta que o governo faz para dizer, por exemplo, que no futuro o déficit da Previdência vai passar de um trilhão de reais. Essa conta inclui algumas expectativas, como, por exemplo, de crescimento do país, de arrecadação da Previdência e até mesmo do número de idosos. Esse debate promete e vai ser feito na tarde desta quarta-feira na Comissão Especial da Reforma da Previdência. A reforma da previdência foi o assunto principal discutido num café da manhã nesta terça-feira, que reuniu o presidente da Câmara, líderes governistas e o ministro da Secretaria de Governo, Antônio Imbaçaí. O deputado Rodrigo Maia defendeu que o texto seja aprovado sem mudanças e comentou o ponto da reforma que equipara a idade da aposentadoria entre homens e mulheres. A discussão da idade de homens e mulheres eu acho que, e pelo que a gente tem visto, visto de pesquisas, há um forte apoio da sociedade nesse equilíbrio. Aliás, é um pleito é, também das mulheres há muitos anos, que é exatamente é, não ser tratada de forma diferente dos homens. Então, eu acho que a idade mínima, a participação cada vez maior da mulher é, no mercado de trabalho, cada vez maior é, isso a reforma política vai ter que tratar também a participação maior das mulheres na política. Então, eu acho que esse tema também é um tema que a gente precisa superar, Há um pleito das mulheres né, de não ser tratadas né, como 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 pente dos homens. Então as mulheres querem uma participação mais efetiva no mercado de trabalho, na sociedade, tão certo na política. E acho que na hora que o governo caminha é, para uma reforma da previdência é óbvio que o correto é que se caminhe para esse equilíbrio onde as mulheres e os homens tenham a mesma idade, não é mínima para a aposentadoria. Se a gente for começar a delapidar a reforma da previdência daqui a pouco os efeitos da reforma da Previdência serão inócuos. Então, o nosso papel e o nosso desafio, né, daqueles que confiam e entendem a importância da reforma da Previdência, como os que estavam hoje aqui é, na reunião pela manhã, comandado pelo presidente da Comissão, o deputado Marum, o nosso desafio é mostrar aos parlamentares que essa matéria precisa ser votada, precisa ser aprovada. A OAB, ordens dos advogados do Brasil e mais 160 entidades estiveram no Congresso Nacional nesta terça-feira para defender uma reforma da previdência mais branda. Em oposição a essa ideia, o ministro da Fazenda Henrique Meirelles se reuniu com integrantes do PSB para defender as mudanças propostas pelo governo. A Ordem dos Advogados do Brasil e mais 160 entidades vieram até o Congresso apresentar uma carta aberta à comissão especial que analisa a reforma da Previdência. O documento afirma que as regras contidas na proposta enviada pelo governo são exageradamente duras. As entidades foram recebidas pelo presidente da comissão. Deputado Carlos Marum, do PMDB do Mato Grosso do Sul. O presidente da OAB defendeu uma reforma mais branda. A ordem quer é isto. Juntamente com todas as entidades que participam deste movimento, nós queremos apresentar à sociedade brasileira uma alternativa de reforma da Previdência sem que nós tenhamos retrocessos sociais, sem que nós tenhamos prejuízo para a sociedade. E o ministro Henrique Meirelles também veio hoje à Câmara. Ele se reuniu com os parlamentares do PSB para debater a reforma da Previdência. O ministro tem vindo ao Congresso com frequência para defender a reforma junto aos partidos políticos. Meirelles afirmou que a proposta do governo é equilibrada. A idade média de aposentadoria no Brasil é 59 anos de idade. É uma das menores do mundo. O México é 72. E tem condições de vida parecidas com o Brasil. O deputado Danilo Fortes, do PSB do Ceará, falou sobre a posição do partido depois da reunião. A bancada ela vai partir para construir um consenso de uma proposta e vai discutir em cima dessa proposta. E na matéria do relator, ela tanto pode ter posição para modificar algumas propostas, como também pode ter alguma supressão né, de algum texto que venha de encontro ao pensamento da bancada. Agora, boicote. A matéria, isso não vai encontrar no PSB. O deputado Jean Willis, do PSOL do Rio de Janeiro, revelou nesta terça-feira estar sofrendo, nos últimos dias, reiteradas ameaças de morte, direcionadas também à família do parlamentar. O caso foi levado ao presidente da Câmara através do partido. Segundo o vice-líder do PSOL, Chico Alencar, Rodrigo Maia concordou em pedir oficialmente ao Ministério da Justiça. Proteção Policial, a Jean Willis. O presidente Rodrigo Maia disse que a Câmara vai assumir a defesa do deputado e a investigação. Amanhã iremos, inclusive, no ministro da Justiça para que isso não fique é, deixado como algo irrelevante. É muito grave, estamos muito preocupados. No último dia 9 se comemorou o Dia Internacional do Rim. Para celebrar, para celebrar a data, um grupo de parlamentares e especialistas promoveu o encontro aqui na Câmara, com o objetivo de alertar para os cuidados que se deve ter com este importante órgão do corpo humano. Cada ser humano tem dois rins. Eles são responsáveis por filtrar e eliminar, por meio da urina, as impurezas do nosso organismo. Se eles deixam de funcionar, a pessoa pode morrer. Aproximadamente 12 milhões de brasileiros apresentam algum grau de insuficiência renal. Para lembrar a importância do cuidado com este órgão do corpo humano, a Câmara realizou um evento no espaço do servidor. Na ocasião, o médico Marcelo Nonato fez o lançamento do livro A Escolha Certa na Doença Renal Crônica. A gente vai orientar a partir do livro. O livro é um guia de como ajudar tanto os pacientes quanto os familiares a se dar com essa nova realidade que os pacientes encontram. No evento, foi lembrado que os principais sintomas da doença renal são a falta de apetite cansaço, palidez, inchaço nas pernas, aumento da pressão arterial e alteração dos hábitos urinários. A doutora Carmen Branco explica quais pessoas compõem o chamado grupo de risco. Pessoas que vão ter mais risco de ter a doença, que são os hipertensos, os diabéticos, as pessoas acima dos 65 anos e pessoas com doenças hereditárias na família, alterações renais e obesidade. Estudos mostram ainda que 70% dos pacientes que fazem hemodiálise descobrem a doença tardiamente. O deputado Vinícius Carvalho, um dos idealizadores do evento, explica que o diagnóstico nos estágios iniciais da As doença mundo, pode ajudar no, no tratamento. E muitas pessoas no Brasil têm problema de rins e ainda não diagnosticaram. E quando tiver um diagnóstico, pode ser irreversível o quadro dela. A proposta de emenda à Constituição, que eleva rodeios e vaquejadas à condição de patrimônio imaterial da cultura brasileira, voltou a ser debatida em audiência pública da Câmara. A vaquejada é um evento que atrai multidões em várias partes do país, especialmente no Nordeste. Mas coloca em lados opostos os apoiadores, que defendem a atividade como tradição popular, e os críticos, que consideram isso uma crueldade contra os animais. Até o Supremo Tribunal Federal já se manifestou, julgando inconstitucional uma lei estadual que permitia a atividade. Essas opiniões voltaram a se chocar em audiência da comissão especial que analisa uma proposta. De incluir vaquejadas e rodeios na Constituição. Como patrimônio imaterial brasileiro. Para essa médica veterinária, os animais podem sofrer fraturas e chegar a ter a cauda arrancada durante as provas. Existe uma grande quantidade de animais que ficam com lesões, lesões é, nos membros, lesões corporais, vem a óbito, tem dificuldade de locomoção depois dessas provas. Ou seja, a prova da vaquejada é intrinsecamente cruel. Já este advogado defende que a vaquejada não causa maus tratos aos Animais e ressalta a importância da atividade para a economia de cidades do Nordeste. Em Alagoas nós temos mais de 11 mil empregos gerados através da vaquejada. Supera o 11 setor da economia que mais emprega e supera o setor cloroquímico, que é a maior indústria que nós temos no estado. O presidente da comissão considerou que o debate trouxe contribuições importantes para embasar o relatório sobre a proposta, que deve ser apresentado no início de abril. É sempre importante a gente dar o direito do contraditório é uma matéria que é polêmica, uma matéria que gera bastante debate e cada um se posicionou de uma forma muito importante, muito produtiva. A comissão de Viação e Transportes da Câmara aprovou o projeto que obriga motoristas de transporte coletivo a passar por cursos de proteção ao ciclista como pré-requisito para exercer a profissão. O objetivo é reduzir a mortalidade de ciclistas no trânsito. No Brasil, cerca de 2 mil ciclistas morrem atropelados todos os anos. Para tentar reduzir os números dessa tragédia, a Câmara analisa um projeto de lei que obriga os motoristas de ônibus urbanos a fazer um curso de proteção aos ciclistas. O treinamento será obrigatório para adquirir a carteira de motorista profissional e toda vez que for renovar o documento. A ciclista Kátia Maia defende o projeto. O motorista de coletivo tem que ter essa noção de que o ciclista, a bicicleta é um veículo, precisa respeitar, tem uma vida ali em cima daquela bicicleta. Lucas Lopes é diretor de uma empresa de ônibus de Brasília que já oferece anualmente um curso de educação no trânsito para seus motoristas. Mas é contra uma lei nacional sobre o assunto porque, para ele, as condições do trânsito variam muito de uma cidade para outra. É importante, sim, manter a mobilidade e a flexibilidade das empresas quanto ao treinamento, não injeçando a modalidade de cada empresa porque ela simplesmente atende às demandas e às necessidades de cada região. A a proposta ainda precisa ser aprovada pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara antes de ser enviada ao Senado. Se virar lei, o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, é quem vai editar as normas para este curso de proteção aos ciclistas. O deputado Remídio Monai foi o relator do projeto na Comissão de Viação e Transportes. As grandes cidades estão implantando cada vez mais a ciclovia na cidade. Com isso, facilita a entrada de mais é, ciclistas, é, incentiva o ciclista a ir para a rua. Que a gente possa cada vez mais sensibilizar os motoristas que o maior tem que sempre proteger o menor. E a visitação do prédio do Congresso Nacional estará suspensa amanhã e quinta-feira por motivos de segurança devido a manifestações previstas na Esplanada dos Ministérios. E esta edição termina agora. Para outras informações ou para rever nossas reportagens, é só acessar a nossa página na internet. O Jornal da Câmara volta amanhã. Até lá. Tchau.